E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui da Fazenda Araras. Primeiro, tratar aqui dos animais da fazenda. Já tratou das galinhas, das éguas, agora também tem que tratar desse gado aí que tá tipo num confinamento. Eles estão ficando só fechado. E depois que meu marido tratar aí dessas novilhas, dessas vacas, ele vai tirar leite e eu vou limpar a casa. Porque, gente, esses dias tá ventando demais. Nossa, minha área tá tensa, viu? É, gente, eu comecei o dia já tirando a cadeira daqui para dar uma lavada nessa área. Porque as galinhas sujaram ela tudo. Deu vento, gente. Tá até parecendo que tá limpo o chão, né? Vou jogar uma água aqui para você ver a cor dessa água. Tanto de terra que tem. Tava dando a impressão que tava até limpo, né? Só tinha sujeira das galinhas mesmo. Isso aqui tem que deixar de molho. Só esfregar, isso aqui não vai arrancar não, viu? E o cheiro de terra molhada que ficou aqui? Lembrou se tivesse chovido. Vou deixar isso aqui de molho para poder esfregar essa área. Pior que as fez uma sujeira aqui tudo mole. Essas mole aqui não limpa fácil, não. Não tem lugar lá de fora para elas. Elas têm que vir sujar dentro de casa. Tem que arrumar as coisas. Agora tem esses ventos aqui na roça. Aqui é assim, gente. Acho que o aprendedor vai pendurando a roupa. Alguém se identifica na hora da faxina? A vassoura não vai limpar a chinela também. Pra ajudar a limpar. Tem que deixar isso de molho um pouquinho. Vou lavar os banheiros enquanto isso aqui fica de molho. Agora que eu já tô acabando de lavar a área, eu vou ali na casinha das galinhas porque eu tenho que tirar o bebedouro para lavar, colocar água para elas. Gente do céu, mas essas galinhas aqui no poleiro faz uma sujeira. Nossa Senhora, tem que dar uma limpada nisso aí. Eu vou pegar essa vasilha de água e vou trocar. Até os carneiros aprendeu a roubar o trato daí. Você
tem condição. Quanta égua come ao poeirão que eu fiz? Curus. Tô varrendo aqui pra tirar o esterco da galinha. Galinha quase que me causa um infarto de susto. Mas tem pouquinho pra varrer ainda. Quase acabando aqui. Não vou varrer tudo não, que essa poeira tá tensa. Tem que molhar pra varrer. Tanto de tábua pra fazer porteira ainda pra arrumar o curral. Até acabar essas tábuas. Não. Vai demorar. É, a gente deu uma limpadinha lá no barracão. E comecei a varrer aqui um pouco a porta. Mas, nossa, folha de tamarindo. Pouquinha. Graças a Deus. Vou nem falar da do pé de goiaba, né? Mas eu não vou catar não, que tá ventando demais esses dias. Vou só tirar isso aqui da porta, porque o trem que tava feio. Falei que não ia juntar as folhas de goiaba, gente. Não aguentei, não. Nossa, tem folha demais no quintal. Então, tive que dar uma limpadinha mais ou menos. Mas a folha de tamarindo, onde tem? E o pé tá lá em cima. Troquei a água das galinhas. Bom que a limpadinha aqui deu até outra cara. Amanhã já tá tudo sujo de novo. Pé de pitaia daqui. É novinho. Vamos ver se ano que vem ele dá alguma. Agora eu vou regar o pé de maracujá pra limpar a casa que tá ficando tarde. Os porquinhos já comeu. Colocando a água ali, está deitando dentro. Joguei um pouquinho de água aqui, que está muito quente. Para se refrescar. Porquinha resolveu comer mais um pouquinho do trato que está ali de barda estiva. Até deu uma engordadinha, hein? Vamos ver depois como é que vai sair os leitãozinhos desse casal. Meu marido já tá chegando pra pegar o trator pra triturar um capim. Mas o que eu queria mostrar pra vocês é o seguinte. Onde as galizezinhas tô botando? Por baixo da carreira. Deixar um pela bota, levar um pra dentro. Guardar esses ovos pra não ter o perigo de quebrar. Esses dias as galinhas botaram bem, graças a Deus. Bom, nem deu pra gravar mais coisas pra vocês, gente, porque eu fui fazer almoço. E aí enrolei demais, nem deu pra mostrar pra vocês algum preparo, o que que eu fiz. Mas aí eu acabei de lavar as vasilhas e estavam apartando as vacas ainda. Eu vou mostrar um pouquinho deles apartando e tratando das vacas na parte da tarde para vocês. Isso é um serviço que faz todo dia. E essa é a terceira remessa de vaca, que passa 3 vacas, porque senão não cabe elas no cocho. E depois delas é só os bezerrinhos que falta comer. Como vocês viram, gente, eu atrasei hoje para poder gravar. Como eu tô fazendo almoço, arrumando as coisas, não dá para eu poder gravar tudinho para vocês. Mas mostrei um pouquinho. E aí, gente, eu vou lá no chiqueiro mostrar para vocês também o tanto que os porquinhos cresceu.
uma vontade de comer peixe. Quer comer peixe, Maria? Você tá filmando? Eu tô mostrando o que você está fazendo pós o almoço. Pescando. Na verdade, pescar você já largou de mão, né? Tá só vendo. Uai. Quem tá filmando o peixe? Só não tá na época de jabuticaba ainda, né? Daqui uns dias tem. Vamos ver se vai pegar alguma coisa aqui. É, espera sentado os peixes virem, meu filho. Porque em pé vai cansar. Cadê aquele redor que tá sem terra? Então, poderia ter uma piscina. Podia ter uma piscina num calor desse, né? Natal tá chegando, né? Você pede pro Papai Noel. Ô, mãe! Nossa, tem um montão de filhote. Aqui, ó. Tamanhozinho da tilápia que pegou. Aí tem uma grande, mais duas pequenininhas, né? Uhum. Eu vou perder agora um dourado. Confia. Eu vou sonhando. Você vai sonhando. Pessoal desistiu da pescaria, pegou nada, já tá ficando bem tarde, agora mesmo vai tratar desse gado aqui que tá tipo no confinamento, tem novilha, tem vaca, e elas engordaram bem, ó, poucos dias tratando. Bezerro também deu engordada. Agora vai começar a preparar para fazer janta. Hoje é dia de fazer carne assada. Meu filho vai cortar uns pedacinhos de toco para ser o carvão. Passar dois tratos por dia, sempre tarde. Se a comer bem, né? Quer dizer, tomou assim, né? É nada, é bravo, né? Bom, pessoal, como o vídeo de hoje tá ficando muito longo, vou encerrar ele por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo. Até mais!